Primeira vez que eu vejo alguma coisa acontecendo em Montes Claros, música. Acho que é porque a pracinha tá nova, né, amor? Não pode ser, né? Acho que é porque a pracinha tá nova. Que é a praça nova da Matriz. Acabaram de reformar essa praça aqui. Aí, é música ao vivo mesmo. Esse casarão antigo aí. Vamos passar pra lá, amor? E a praça ficou bonita à noite, olha. Da hora. Olha, ficou bonita a noite aqui, hein? A gente veio de dia, não tava assim bonitão assim, não. É. Legal pra caramba. Tem uma musiquinha ao vivo ali, o pessoal curtir, o pessoal namorando, ó. A gente veio nessa praça aqui de dia, tava bonito também, mas agora a noite tá mais bonita ainda. Passou, mas tem um. Temos todo o tempo do mundo, todos os dias antes de dormir. Eu esqueci como dia. Não temos tempo a perder. Entrei, amor. Então saiu e se vai. É. Se conservar assim pelo menos uns 2 anos, bem arrumadinho assim, bonitinho. Que é a Praça da Matriz de noite. O tiozão ali só de boa. As crianças lá brincando. Você já comeu acarajé, amor? Aquele cara ali faz acarajé, ó. Na pracinha. Eu não gosto de ser, não. Acarajé é o que é massa de feijão, essas coisas. É de sal? É salgado. Compra aqui, ó. As luzes acesas.